Tem hora que eles parecem estátuas, eles ficam tão paradinhos que. Olha lá o rapaz mexendo com ele, ele brinca. O rapaz daqui do parque mesmo. Olha pra cá, queridinho. Esse aqui é o terceiro faísca, que o último cavalo que o Beto Carreiro montou. Aqui, ó. Vai ter na frente da bolsa. Coisa mais linda. Nem se mexe. Mexeu agora.